WHO and its partners are therefore organizing a study in many countries in which some of these untested treatments are compared with each other. This large international study is designed to generate the robust data we need to show which treatments are the most effective. Que é isso? Primeiro, o plasma é a parte líquida do sangue. Quando o indivíduo tem a infecção pelo novo coronavírus e ele se cura disso, ele gera anticorpos. Qual é a ideia dessa transfusão do plasma desses pacientes convalescentes? É você retirar esses anticorpos que foram gerados por um indivíduo que passou bem por aquela condição, já está curado, e transfundir nos pacientes graves. Então, é uma forma de a gente oferecer uma imunidade passiva. Ser feito com 500 pacientes em 7 hospitais no Brasil. Então, 500 pacientes vão começar esses testes. O tratamento ele é diário por 5 dias e depois 9 dias de observação, num total por paciente aí de 14 dias. Qual?